Meu amigo, presta atenção, o carro que você quer por um precinho que você pode pagar, tá aqui, ó, na Company Car, Cristiano Machado 2333, não é isso, Filipão? É isso aí, Bortoni. Vou começar aqui com o Honda Civic LXL 1.8 automático 2012. Sensacional. Esse carro tem aquele desconto pra gente começar o ano? Com certeza tem um descontinho aqui de R$66.900 por R$64.900. Você falou que era um descontinho, R$2.000 descontinho pra você? Agora, gente, tem um Palio. Tem um Palio Attractive 1.4 2013. Olha, desconto também. Desconto também. R$2.000 de desconto? R$2.000. R$39.900 por R$37.900. Agora, gente, um Prisma. Você gosta? Olha que carro novinho, né? Tá novo, né? Um Prisma 2017 1.4 LT manual. E eu tenho certeza que tem desconto. Com certeza tem um desconto. De R$62.900 por R$69.900. E pra gente fechar, olha essa máquina. Pra finalizar, o New Fiesta 2014 1.5 automático. E aquele descontinho? O descontinho tá aqui de R$45.900 por R$43.900. Então faz o seguinte, aproveita que você tá vendo que tá começando o ano novo, coloca um carro novo na garagem, não é isso? É isso aí, vem pra cá, vem pra Company Car. Cristiano Machado, 2333. Seu carro tá aqui.